Olá minha gente, eu me encontro aqui na casa de um sensitivo que é o Rodrigo Tudor, que você já conhece aqui do programa. Eu estou voltando de Nova York e cheguei voltando falando de Old Trade Center, que é um novo contexto lá depois do, daquele grande é, incidente né, de 11 de setembro lá. Eu estou falando do, do, do Old Trade, porque agora num no novo momento, uma homenagem, você te contextualizando aqui para quem não te conhece já que você é uma figura muito mais do estava tá, muito além das montanhas tá aí o um reconhecimento nacional mesmo porque você foi o cara que fez a previsão Verdade. aí desse acidente né? ganhou aí página dos jornais ganhou mídia nacional Independente aí do trabalho que você vem fazendo aí na Rádio Tatiaia sim, sim, sim. e do reconhecimento da própria mídia, né? Isso sim, sim. São 20 sim. anos aí de, 20 de anos, carreira. Né? Passou muito rápido, foi outro dia. Tu aqui, como é que veio essa, essa dádiva? É uma dádiva, né? De Deus, aí, né? É uma cobrança muito grande que a gente tem, né? Na verdade, eu, eu seria advogado, que a minha mãe é advogada, a minha família toda é de juristas, então. É, eu estava me direcionando a isso uhum. E as visões começaram de uma maneira muito intensa para mim é, uhum. Previsões, fazia previsões de pessoas próximas uh, Previ questões muito pesadas a nível familiar uhum. E fui ganhando uma notoriedade muito grande A partir da família <laughs> É, a partir da família uhum. Aí fui convidado na época aqui em Minas, isso há 20 anos Eu comecei na TV Metrópole aqui em Belo Horizonte e isso eu tinha 16 anos de idade comecei a fazer previsões atender as pessoas sobre os artistas essa coisa toda e lá é, foi tanto sucesso que eu tive um convite de hoje um grande amigo meu que é o Elias Abrão atualmente diretor da Rede TV e ele me levou para uh, estrear o A Casa é Sua com uhum. a Sônia Abrão uhum. e foi a nível nacional então eu comecei a fazer participações semanais no no, no A Casa é Sua com a Sônia que uhum. é uma querida amiga também e falam de artistas, acertei tanta coisa que, na verdade, eu nem lembro, mas muita futilidade também, né? Gravidez, e casamentos. Aí, no dia 10 de setembro de 2001, a produção me ligou e falou: Rodrigo, vem para cá fazer previsões. Tava fazendo previsões, enfim, de celebridades que eu não me lembro. E é, falei que eu via: Falei, Sônia, eu tô vendo uma coisa muito pesada, muito esquisita. São aviões, é um choque de aviões e eu tô vendo torres altas isso é fora do Brasil e é para breve, é para breve. Então eu tô vendo muito fogo, fumaça preta, aviões batendo em Você estava ao vivo? Juntos, ao vivo. Foi no 10 de setembro. Vocês se lembram que no dia 10, 10 de setembro de 2001, o Rodrigo Tudor entrou no nosso programa, o A Casa é Sua, que a gente fazia na Rede TV, e disse que alguma coisa mas muito grave estava para acontecer com um avião, que ele viu uma fumaça muito negra, que ele via uh, um shopping que ele via coisas douradas nesse shopping idêntico depois foi foram até mostradas imagens do shopping que existia ali no edifício do World Trade Center com tudo dourado, por dentro impressionante a descrição que ele fez naquele dia, mas a gente não sabia ainda do que se tratava, não sabia ainda que seria o terrível atentado às Torres Gêmeas nos Estados Unidos. E no dia 11 eu estava na, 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 na escola, estava finalizando o terceiro ano do. do, do, do... Direito? É, direito. Estava finalizando o terceiro ano do ensino médio, uhum. já me preparando para ingressar na faculdade. Aí, naquela época, não tinha tanto celular, tanta comunicação. E aí foi uma loucura, que eles tentaram me localizar de todas as formas, eu não atendi o telefone. E aí veio o pessoal da produção de São Paulo e eu fui imediatamente para o programa ao vivo. Uhum. Aí cheguei lá. Participei ao vivo, no 11 de setembro. Hum. Cheguei lá, tinha imprensa, jornal, várias emissoras. Eu dei entrevistas até para a TV japonesa. Então, quer dizer, foi, foi, foi muito intenso tudo o que aconteceu. Eu fiquei muito assustado, porque eu tinha 17 anos de idade. Uhum. Então, eu falei, gente, o que aconteceu? O que eu arrumei? A vida mudou, então, a partir Realmente. daí. Totalmente, foi uma coisa muito louca mesmo, né? Normalmente eu estou fazendo coisas do dia a dia e começa a vir previsões, eu começo a fazer as anotações, em breve eu vou até estar tá lançando um livro, uhum. logo logo eu te conto numa próxima. Uhum. E, e vai vindo as informações, eu vou anotando, uhum. eu, mas eu sou uma pessoa muito cuidadosa, eu não quero expor ninguém, até por isso a minha credibilidade, né? Uhum. Então, o que é relevante, o que eu posso falar para ajudar, um atentado, um acidente, a gente procura a mídia ou mesmo. As pessoas e passa as informações, mas normalmente são visões. Uhum. Do World Trade Center, eu estava na mesa da Sônia falando de celebridades, Aí gravidez. Baixou. Baixou. E veio, olha, e comecei, comecei, comecei a falar. Foi isso, fiz o, o, também falando em previsões, o tsunami, eu previ na Band, no, uhum. no Gilberto Barros, não me lembro uh, o ano. Tantas e tantas coisas que vem, mas vem assim, vão falando na minha cabeça. Aí, é, em função até da. De todas essas leituras que você é, adiantou né, do processo, isso faz com que você seja assediado aí pela, pela própria mídia, isso. pelo por, e por gente importante, independente de artistas, sim, sim. que a própria televisão, como você falou, te proporcionou. É, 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 vem em função de que o, quem está quem na. Quem está no palco, de maneira em geral, ele, ele é mais preocupado, de maneira em geral, que o ser normal, Sim. para que tenha uhum. é, essa necessidade de, de, de saber o seu futuro. Isso é bom também? Olha, para eles é, porque as pessoas, principalmente. E cuidado com a insegurança deles mesmo? Insegurança assim, igual você falou, a pessoa que está no palco, a pessoa que é uma pessoa notória, de alguma forma, ela precisa de saber. Um pouco mais do que vem pela frente. Uhum. Até assim, eu recebo muitos empresários. Ai, ah, devo assinar esse contrato? Devo fazer esse investimento? A nível de. de uma cantora aí, que eu não, não posso falar, Rodrigo, devo lançar esse CD? Você acha legal? Essa é uma boa data? Eu falei, sim, sim. Então, eu quer vi, dizer, vi, é vi, muito. Vi, nesse sentido aí aí vira, vira também então um norte para o pro, pro lado isso, profissional de tá todo mundo. inclusive espiritual também espiritual, dessas pessoas espiritual de todo mundo para mim assim o pessoal tem muita essa, essa coisa ai o Rodrigo só atende famoso nada disso porque porque somos todos iguais, todos vamos para o mesmo lugar. Então, quer dizer, não tem nada disso. Você tem aí o nosso Bolsonaro, né? O sim, nosso sim, porque sim. é o presidente eleito, Isso. independente de, de claro, quem é, pensa disso é. ou aquilo, daquela maneira. O que você vê na bola de cristal aí? Estive com ele também, né? É uma pessoa... Estive com ele? Estive com ele em Brasília é, algumas vezes e... Estava escrito que o Brasil teria um militar como presidente. Eu acho que ele só precisa ser mais bem assessorado para as coisas acontecerem. Mas o de fato que eu posso dizer, no cara a cara que eu tive com ele em Brasília, isso aí vocês têm internet, e jornais, em tudo, é que é uma pessoa que quer fazer alguma coisa para o país. É, para o bem, é, pro bem é honesto e quer fazer alguma Você coisa. Você sentiu então, na, na interação, na interface com ele? Aí, extremamente como... do bem, extremamente. É, ele quer fazer alguma coisa. Ver ver sorte para o Brasil? Com certeza, com certeza, com certeza. Melhora, sorte. A gente já saiu daquela fase realmente negativa, Paulo. Eu acho que aquilo ali passou. Segundo semestre, agora já começa a melhoria. 2020 é o nosso pico, então a tendência é de grande melhoria todos os quadros aí, mais emprego, tudo, tudo, tudo. Dependendo do Brasil, brasileiros. Exato. Quem quiser ter um contato com você, tem um site, tem tem sim. tem, se atende site. em casa? Claro, não, tem, tem o, o é. templo onde eu atendo as pessoas. É um templo? É um templo espiritual, hum. mas com muito carinho todos são muito bem-vindos. Uma mensagem para finalizar. Muita luz, muita força. Vamos acreditar no mundo melhor. Eu sempre acreditei e vou continuar acreditando. Vale, garoto. Parabéns aí. Amém, tudo bom. Amém, né? obrigado, tudo bom. Obrigadão. Obrigado. Muito sucesso para você, para sua produção. Salve. E mais 50 anos da TV, tá bom? Tá bom? Tá bom. Com 64. <laughs> Saúde para nós pro para o João Paulo 164. também. Tudo amém, bom. Cara. O Paulo é meu filho.